Vamos testar agora os capacitores. Os capacitores de 100 microfarad. Estou com dois aqui, o estragado e um bom. Eles fazem a função de filtro da fonte baixa aqui. Então eu falei filtro, mas é capacitor, né? De 100 microfarad. Ou 100 microfarad por 63 volts. Vou medir aqui para ver como é que tá na escala do multitester. Ó. Esse é o capacitor com defeito, ó. Não defecciona nada. Agora esse aqui, ele vai até o final da escala. Olha lá, até o final e desce. Então este é o bom. Olha lá. Agora este é o defeituoso. Não vai nem no meio da escala. Então esse aqui era o causador do problema do ronco todo desse som aqui. Valeu. Obrigado, tchau.